Hoje estamos aqui para poder fazer um vídeo de série de Barbie, então acompanha aí! Oi, amiga. Ai, amiga, sabia que você é princesa? Ai, eu estranhei essa sua coroa também. Vai ser na outra semana. Você quer ir lá pro meu reino pra gente fazer algumas coisas? Tá bom, vamos. Já. Oi, mamãe, essa aqui é minha amiga. Olá, rainha. Olá. Filha, você já escolheu essa roupa que você vai usar? Ai, mamãe, eu não sei. Eu vou decidir com a minha amiga. Tá bom, mas você sabe que é na outra semana, né? Sei, mamãe. Claro que eu sei. Então tá, filha. Vou pro seu quarto porque eu tenho que discutir alguns assuntos do castelo. Tá bom, mamãe. Tchau. Ai, amiga, tem essas roupas. Eu vou jogar aqui na minha cama. Tá. Ai, amiga, acho que esse vestido aqui, olha. Eu também acho que esse vestido aqui é bonito. Esse daqui. Aham. Bora, você pode testar ele? Tá bom, deixa eu só pegar aqui. Já. Amiga, já tá pronta? Sim. Então vem pra eu ver. Ai, amiga, eu acho que pode ser esse. Ficou ótimo. Verdade. Olha essa coroa também, ó. Ficou bom. Ótimo, né? Então, vamos lá na minha mãe pra mostrar pra ela? Ok, vamos. Semanas depois. Papá! Gostei de já. Tatarará, tatarará. Minha filha, hoje você vai ganhar a coroa e vai ser princesa do nosso reino. Para todo o sempre. Amém.